Oi, gente. Eu fico muito triste de ter que vir aqui e ainda ter que explicar o óbvio, né, galera? Homofobia, galera, é crime. Racismo é crime. Xenofobia é crime. E a gente, como sociedade, a gente não pode mais naturalizar comportamentos como esses. Não dá mais. Eu acho que é muito importante que a gente se posicione de uma forma combativa, combativa mesmo. Que seria muito simples eu, uma mulher cis, bissexual, independente, né? Tenho meu dinheiro, classe média, pessoa bem-sucedida, chegar aqui, me esconder e nada fazer sobre isso. Porque muitas vezes isso não me atinge pessoalmente, mas atinge a muitas outras pessoas. Então, por isso essa luta, sabe? Enquanto as pessoas mascaram, gente, esse preconceito como forma de opinião, né? As pessoas são mortas nas ruas. A liberdade de expressão é uma coisa. Mas se a sua opinião, ela oprime, ela mata, ela limita o outro de existir, você não é livre para expressá-la. Não é, é crime, tá na lei. Então, gente, acima de tudo, a gente quer pregar o respeito ao próximo, ao ser humano. No futuro, gente, pode ser seu filho, pode ser sua filha, sua filhada, seu afilhado, seu sobrinho, sua sobrinha, alguém próximo de você. E vai estar sofrendo as mesmas coisas. É isso que você quer? Então, galera, não dá mais para aceitar. Não existe isso que é certo, que é errado. Existe apenas uma coisa que é importante, que é o que chamamos de amor. O amor é o mais importante. As pessoas, a gente só quer viver. As pessoas só querem viver em paz, amar quem a gente quer amar, viver e ser feliz com essa pessoa. Então, galera, será que é pedir muito? Será que é pedir muito esse